Como não poderia ser diferente, na TNT estamos ligados na categoria de melhor trilha sonora no American Music Awards. E esse ano a disputa está bem interessante. De um lado, Let It Go, um mega sucesso do filme Frozen. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and turn the door. E do outro lado, o irlandês Ed Sheeran, fazendo a trilha sonora do filme A Culpa é das Estrelas com a sua canção All of the Stars. So open your eyes. Mas o que torna essa disputa mais especial é a presença do filme de super-heróis Os Guardiões da Galáxia, um dos maiores sucessos do cinema em todo o mundo nesse ano. A famosa Awesome Mix Volume 1, do personagem Peter Quinn, traz uma série de grandes sucessos dos anos 70 e 80, repletos de nostalgia e memórias emocionais. Sucessos como I Want You Back, do Jackson 5, ou Ain't No Mountain High Enough, do Marvin Gaye, fazem parte dessa fita. Então, não perca, dia 23 de novembro, ao vivo na TNT American Music Awards. Para saber mais sobre esse prêmio, acesse as nossas redes sociais. Somehow, oh baby, there ain't no mountain high enough.